filha, vamos subir a montanha. Exato. Hoje sem Márcio Filho, porque ele está com o pé machucado e irritadíssimo. Na montanha. Ano passado eu fiz um vídeo dessa montanha aqui. A gente está na Kennesaw Mountain. Eu vou deixar o link desse vídeo. Hello. Aqui no box de informações para vocês verem. Que é um vídeo tipo só mostrando mesmo. Vamos lá. Está show de bolas. Mortíssima. Já subiu 3 minutos. Já tô aqui caindo no chão. Espera um momento. Não é pro vlog, não. Ai, gente, esse ano tá muito difícil. Ano passado não foi difícil assim, não. Nossa, tá linda. Linda. Olha aqui, já subi tudo isso aqui, galera. Não tá bom ainda. Quer subir mais e mais. Eles estão lá na frente. Tá perto assim, porque eles deram uma parada. Deus o livre. Da última vez, ano passado, a gente veio só até aqui. Tirar foto filmando. Ah, não. Filmando. Foi. Aí, então, aqui foi a nossa reta final. A gente tá descendo agora. Tá. Né? Não? Bora, bebê. Antes, vem junto. Vamos. Olha o estilo do meu pai. Só um minuto. Vamos fazer uma análise. Vamos. É, o vento faz bem pro meu cabelo, né? Falta half a mile. Ó, estou firme e forte, tá? Tô na frente da minha mãe, galera. Tô na frente. Isso aqui é superação. O vento aqui em cima é bem mais forte e aí o meu cabelo está assim. Mas... Tudo bem. We did it! A gente fez isso muito cansado, tá? Que eu tô bem cansada. Tão cansado também? Não! Soberia de novo. Soberia? Subiria. Ok. Nossa, que romântico! Ele é romântico demais. A mulher das cavernas. Ele é safado demais. Pai, eu tô filmando. Ué, mas... It's raining, man! Aleluia! It's raining. Mãe? É cada assunto que a minha mãe traz pra esse canal, né? Olha o fog. Como que é o nome? Ih, muito bilíngue, não sabe em português. Névoa, fog. iPhone na prova d'água? Ah, aqui não é. Vocês ouviram, pegaram que meu pai tá com fogo todo? Então tá bom. Ah, mas eu não queria ter ouvido isso. Vocês não ouviram, mas não queria ter ouvido. Descendo uma montanha. Nossa, essa descida... Eu subi isso daqui? Nossa senhora. É uma mini montanha, porque são só 2 quilômetros. É uma montanha. Se é chamada de montanha, é porque ela é montanhosa. E aí ela é grande. Nossa, ela é bonita, né? Meu pai tá muito estiloso. Olha aí, excluída da família mesmo. Depois eu cresço com traumas, vou pro mundo das drogas... Brincadeira. Ai. Temos aqui uma mini cachoeira. Olha, o que, que é Petrópolis? O que, que é Teresópolis? Nada. Não, é como que é? Qual que é aquele lugar que é em Goiânia, perto? O que, que é Pirinópolis? Não é mesmo? Perto daquela cascata. Nossa, eu tava vendo as fotos que minha mãe tirou. Eu tô parecendo um bicho. Meu Deus do céu, como que eu consegui ficar tão feia nessas fotos? Não, assim, eu entendo. Porque, né, a situação não é boa. E ainda já sobe uma montanha pra tirar foto? As fotos ficaram muito escuras, eu tô muito triste. Eu quero muito comprar um negócio. Depois eu conto. E eles estão ali no maior amor e paixão e eu tô aqui atrás. Sempre atrás. Como de praxe. Gente, eu tô muito bonita nessa luz, nessa montanha. Last Christmas I gave you my heart. Oh, oh, canta aí. Backing vocals. Eu tô berrando no meio da montanha. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Olha, meninas, indo por esse caminho aqui, você vai pegar por um serial killer, tá? Aí indo por aqui é bem seguro. Então vamos por aqui. Ai, é esse estilo. Alcancei meus pais?
Ah, nem me esperaram, né? Yes. Fala, dá like. Dá like pra ela. Fui abandonada. Estou aqui esperando. Eles foram no banheiro e eu não sei quando eles vão voltar, porque eles... Parece que lá dentro tem um museuzinho e eles devem estar lá vendo, só que eu tô com o pé doendo, meu pé tá doendo bastante. E aí eu fiquei com preguiça, aí eu tô sentada aqui e... Enfim. E vocês estão ouvindo a chuva? Provavelmente sim. I wanna go home. Gente, são 1h18. Cadê essas pessoas? Ok, hora de desligar. Aventurona, hein? Pegamos uma chuvarona, né, galera? Chuvarola. Chuvazão. Chuvona. Está chovendo bastante. E é isso. Imagina se a gente estivesse lá em cima nessa chuva, né? Nossa senhora. Eles devem estar pensando, vamos enrolar um pouquinho, eles vão pensar em pegar aqui. Jesus amado.